Obrigado, Dr. Walter. Próxima pergunta, Edgar Souza. Trabalhei legalmente com visto de estudante e agora estou ajustando para um green card de trabalho. Posso ser negado por ter trabalhado? Com certeza. Ter trabalhado sem autorização é uma violação de status imigratório. Para ser aprovado num processo de imigrante via trabalho, você tem que ter permanecido legal o tempo todo. Inclusive no formulário de ajuste de status e também no formulário DS-260, vai ter uma pergunta sobre se alguma vez você trabalhou sem autorização nos Estados Unidos ou se violou a lei migratória. Então, se você declarar que trabalhou, teu processo vai ser negado, certamente. E se você mentir e não falar que trabalhou e for descoberta mentira, aí você é inadmissível pelo resto da vida e você nunca mais vai poder entrar nos Estados Unidos. Tem umas exceções, mas não se aplica no teu caso de visto de trabalho, tá? Então, cuidado, porque isso pode impactar o teu processo, sim.